Olá, tudo bem com vocês? Gente, vamos preparar junto uma batata recheada. Ela é muito gostosa, tá bom? E naquelas lanchonetes assim bem chique, eles servem bastante essas batatas. É muito boa. Então eu vou explicar para vocês assim, passo a passo, como nós vamos fazer a nossa batata, certo? Nós vamos precisar de 4 batatas grandes, 2 xícaras de chá de calabresa defumada ralada, 2 xícaras de chá de queijo mussarela ralado, meia xícara de chá de bacon picadinho, meia xícara de chá de requeijão cremoso, 2 colheres de sopa de salsinha e cebolinha picada, pimenta do reino a gosto, sal a gosto, orégano a gosto e 1 colher de sopa de azeite. 2 dentes de alho amassado e meia cebola média picada. Quanto maior, mais bonita fica. Eu tinha este tamanho, certo? É o que eu tinha em casa. E eu já lavei ela, higienizei bem, certo? E sequei também, que isso é importante. E eu vou explicar para vocês uma maneira mais fácil e mais rápido para vocês, tá? Nós vamos assar ela no micro-ondas, tá? Então, olha, você vai pegar com auxílio de um garfo, você vai fazer furinho, ó. É para entrar mesmo, olha, tá vendo, ó? Fazer furinhos na batata. Para que nós vamos fazer isso? Isso daqui vai ajudar no cozimento da nossa batata, certo? Então, a gente vai fazer furinho, vamos virando, olha. Você pode ir fazendo à vontade, a quantidade que você quiser. Pessoal, olha, furando todas, né? Essa daqui já é a última. Então, eu vou passar um segredinho para vocês. Eu vou fazer no micro-ondas. Por quê? Porque de 10 minutos, 11 minutos, 8 minutos, depende de cada micro-ondas, certo? Você vai ter a batata assada. Aí você vai falar, dona Dirce, posso cozinhar ela na água? Pode. Só que ela vai tirar um pouco o sabor, vai ficar meio aguadinha. Ela assada fica melhor, tá bom? Mas você pode fazer também. Agora, existe uma outra maneira. Não quero utilizar um micro-ondas. Você vai embrulhar ela num papel alumínio, uma a uma, e vai colocar numa assadeira. Forno 180 graus, só que tá aí o problema, é de 1h10 a 1h30. Você vai abrir e espetar o garfo ou a faquinha, você tem que ver se ela tá macia. Então é muito demorado, tá bom? Então assim, no micro-ondas é bem mais rápido. O que eu vou fazer no micro? Olha, aqui na parte de baixo, eu vou colocar uma folha de papel toalha, 2 folhas de papel toalha. Então, nós vamos arrumando, olha, nossas batatas em cima desse papel toalha. Por que que nós vamos fazer isso? Porque para tirar, vou supor, a umidade dela passa para o papel, certo? Então, como a gente não sabe, depende do horário do dia, o micro-ondas trabalha dessa forma. Então, eu vou iniciar o meu com 7 minutos, tá? Aí a gente vai vendo e a gente vai colocando mais um pouco. Pessoal, olha, enquanto a nossa batata está lá no micro-ondas assando, nós vamos dar uma fritadinha aqui no nosso bacon, né? Então, olha, eu vou colocar bem pouquinho azeite, tá? Olha, bem pouquinho, até meia colherinha de azeite. E eu vou colocar aqui no fogo alto, que é pra a gente deixar esse bacon assim, bem douradinho, tá? Não queimado, mas vamos deixar ele assim, bem fritinho. Olha, eu já retirei o bacon, olha, já tá bem fritinho, né? Mas não queimado. Então, agora que eu vou fazer? Vamos fritar nossa cebola e o alho.
E eu já vou colocar a calabresa, ó. Essa calabresa é aquela calabresa que a gente faz feijoada, né? Que é tipo calabresa, né? E defumada. Então vamos dar essa boa refogada aqui, dá assim dá um perfume delicioso aqui nessa cozinha, tá muito bom. E é uma receita que você pode rechear com atum, você pode rechear com carne moída, com frango, o que você quiser, só queijo, que fica assim bem bacana mesmo, tá? Você pode ficar à vontade recheando, que sempre vai ficar gostoso. Carne seca também fica assim bem gostosinho com carne seca. Olha, eu não vou usar sal, porque a minha calabresa, ela tá bem chegadinha no sal. Aí você vai provar a sua, se há necessidade, tá? A minha não precisa colocar o sal. Só vou temperar assim com pimenta do reino, né? E o orégano, que dá assim um saborzinho bem bacana, ó. Já tô colocando o orégano. Um pouquinho assim de pimenta do reino. E vamos dar essa fritadinha na nossa linguiça aqui. Agora vamos ver se a nossa batata está boa. Ó, pessoal, não é para deixar queimar, olha, refogou, já está pronta, né, a calabresa, né? Então vamos colocar aqui, que vai ficar mais fácil pra gente colocar assim numa vasilha. E já vamos colocar a salsinha, ó, que dá assim um toque bacana mesmo, né? A salsinha. E vamos já acrescentar o requeijão. Com ela quente, tá? Porque eu estou usando aquele requeijão de bisnaga, então ele é mais firme, né? Agora, se for de copo, você pode até deixar frio a linguiça, tudo bem, porque ele é mais fininho, tá? Esse daqui já é bem mais encorpado. Olha, vai dar uma liga assim bastante, né? Uma liga boa, que é isso que a gente tá querendo, ó. Ó, pessoal, em seguida você já coloca queijo mozzarella, né? Então eu vou colocar assim a metade aqui dentro, ó. Tá vendo? Essa outra parte nós vamos deixar, tá? Então nós vamos reservar essa outra. E agora o segredinho é só misturar, olha. Que dá aquele sabor bem bacana mesmo, né? Não precisa esperar derreter, não precisa nada. Agora, olha, nós vamos reservar. E aqui nós estamos com a nossa batata, tá? Então, agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar a nossa batata, ela tem que estar ainda quente, né? Então, você vai ver o lugar que ela fica mais, assim, para ela ficar sentadinha, seria este, né? Então, você vai fazer, assim, um cortinho aqui, olha. Olha. E outra coisa, não é para deixar a batata molenga demais, tá? Não é. Você não vai até o fim e você vai abrir assim, ó. Tá? Só um pouquinho. Com o auxílio, assim, de uma colher, nós vamos removendo, olha, um pouco dessa polpa dessa batata, ó. Tá vendo? Olha como ela está macia. Porque se você deixar ela esfriar, ela vai te dar um pouco de trabalho, tá? Pra fazer isso. Aí você vai vir aqui deste lado também, ó. Acho que eu tô colocando a minha mão na frente, né? É que eu tenho que segurar ela pra ela não quebrar, não é mesmo? Olha. Então eu queria que vocês dessem uma olhada o jeito que eu fiz aqui, ó. Tá vendo? Dos dois lados fiz essa cavidade. Então vamos reservar e vamos fazer em outra. Então eu vou fazer tudo que eu fiz nessa daqui, eu vou fazer nas outras, tá bom? Ó, pessoal, eu fiz duas que eu abri dessa forma, tá vendo? Do jeito que vocês estão vendo. Agora eu vou explicar de uma outra forma. Vocês colocam a batata, ficou sentadinha direitinho, você faz assim, olha, uma cavidade, ó.
um tipo de um quadradinho, ó. Tá vendo, ó? Aí você tem essas duas opções, vocês vão tirar a conclusão. Qual das duas que fica melhorzinha, tá? Aí com auxílio assim de uma colher, você continua tirando. E outra coisa, hein? Com essa batata não jogue fora. Essa batata você pode fazer um purê, certo? Como você pode, se você for rechear com atum, você usa essa batata, você amassa com o garfo e usa ela junto com o atum, que fica bem gostoso mesmo. E se quiser usar junto com o recheio de calabresa, também pode, que fica assim maravilhoso, tá? Então aí você vai fazendo assim essa cavidade, né? Pessoal, olha, agora nós vamos rechear nossa batata. A minha ainda tá quente, né? Então você divide assim, mais ou menos, 4 batatas, né? Uma é maior, outra é menor. Então nós vamos colocar, olha, aqui dentro, esse recheio, olha. Vou pegar até mais um pouquinho, que essa daqui é maior. O que você faz nessa batata? Olha, dá uma leve ajustada, não aperta muito, só dá uma ajustada. Aí você vem aqui no queijo mussarela e você faz isso, ó. Aí você fala, dona Dirce, pode ser a fatiada? Pode. Você vai dobrar as fatias e colocar também, tá? Aí se você quiser colocar parmesão, não tenho mussarela, vou colocar o parmesão, também pode, tá bom? Olha, é assim e vamos colocando aqui, ó, a nossa, deixa eu virar desse lado, aí, a nossa batata. Agora eu vou colocar essa outra, ó. Olha como cabe recheio. Aí você vai falar, dona Dirce, coloca o bacon. Não, o bacon não vai agora, tá? O bacon, ele só vai na hora que sair do forno. Por quê? Porque senão ele vai queimar agora. Eu não quero. Eu quero colocar ele em cima, certo? Recheou. Vamos fazer isso também, ó. Dar uma ajustada, tá? Olha. Aí você vai ter duas maneiras diferentes para você colocar a sua batata recheada. Ó, pessoal, já terminei. Agora eu vou colocar no forno a 200 graus, já tá pré-aquecido, tá lá quentinho, tá? E o tempo é a hora que derreter assim tudo por completo a mussarela. Se você quiser usar um grill, dar aquela boa gratinada, você fica à vontade, tá bom? E é rapidinho, não é muito tempo não. Mais ou menos assim uns 10, 15 minutinhos, tá ok? Olha como ficaram lindas, né? Fica bem bonita mesmo. Então eu vou colocar em outro prato para vocês terem uma melhor visão. Olha como ficou a nossa... Olha que lindo esse daqui. Aí vou pôr aqui em cima. E aproveita, pessoal, se você tá chegando agora, se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho para você sempre receber as receitinhas. Que de segunda, quarta e sexta sempre tem novidades para vocês. E não esqueça de deixar o like, que é importante. Não esqueça também de deixar comentários, que isso é muito importante para o canal. E muito obrigado por tudo. E antes que eu me esqueça, as xícaras de chá são de 200 ml. E aqui embaixo na descrição fica toda a quantidade assim exata de tudo, tá? Agora a gente coloca o bacon, olha, na hora de servir, senão ele vai ressecar muito, não é mesmo? E o bacon é sempre bem-vindo, né?
Pessoal, que delícia! Batata assada e recheada. Gente, é tudo de bom, né? Muito bom mesmo. E super saboroso e bem fácil da gente fazer, não é mesmo? Vamos experimentar como que tá a nossa batata? Olha que delícia que isso está. E olha, e vamos aos ingredientes para a gente já começar essa receita maravilhosa. Maravilhoso! Olha que recheio!